desse quarteto chamado ofensivo. Pode entrar na vaga do Romero. E o Jadson está saindo para a entrada do Matheus Vital. E essa mudança no Corinthianszinho, tetracampeão mundial. Boa. É, como o internauta falou, e eu tinha concordado, ele poderia entrar no lugar. Olha a roubada de bola, o Maicon já faz o passe, Cleison, para o Matheus Vital em sua primeira participação. Encontrou o Maicon, não conseguiu finalizar. E é o artilheiro Mor do Vitória, são 14 gols na temporada. Nilton jogando um pouco mais diferente, a gente está acostumado a ver o Nilton cair pela ponta, tal, não que ele... Mas o arremesso é para o Corinthians. Matheus Vital trabalhando com Sid Clay. Matheus Vital. Clay. Tavares bombando aqui a hashtag Copa do Brasil Fox Sports no... Tá cruzar. Gabriel mata no peito, vai sair jogando. Aí o Matheus Vital entre dois. E a falta. E essa entrada do Guilherme começa com você, Leandro Quesada. É, o Guilherme pode jogar pelas pontas. É jogador do Vasco. Isso. Passou pelo Vasco. Olha aí no Guilherme que acabou de entrar. Vem o Corinthians, Cleison. Matheus Vital faz a finta, tenta entregar para o Maicon. William Farias, Cleison no Corinthians para a entrada de Emerson Sheik. Já para a reta final do jogo no estádio Manuel Barradas, o Barradão em Salvador. Jogo de ida pelas oitavas de final da Copa do Brasil. Zetro balançando o dedinho ali, ó, para não deixar dúvidas. Matheus Vital. Os times desgastados fisca. Tanto é que o Vitória eliminou o Internacional na fase anterior, perdendo no Beira-Rio em Porto Alegre por 2-1, venceu no Barradão 1-0. Visitou o Independente fora pela Libertadores, o Paraná. Oi, mundo. PVC, Carlos Simon já tem sequência. Lance na bola, Rodriguinho já sai jogando. Matheus Vital. O Corinthians, em São Paulo, 1-0 Vitória. Naquele jogo que o Corinthians teve a invencibilidade. Dado por você que acabou com a invencibilidade do Timão na Arena, tá tudo aí aberto agora. É claro que é melhor jogar em casa e decidir em casa do que enfrentar o Vitória. Cobrança. Todo mundo lá no meio da muvuca. Cobrança. Fechado e o Caí. No placar. Se esforçaram, se dedicaram. Foi um jogo de mais marcação. Olha o Corinthians chegando no final. Emerson chega para Matheus Vital. Vital tenta um tapa lá na área. Gabriel chegou, olhou de costas para a marcação. Volta para Matheus Vital. Cruzamento. Romero de cabeça. Quase encontrou o Emerson Sheik. A bola ficou com o Kaique. Vamos entrar no último minuto de jogo.